de ir pra jogar sinuca. Procurar Maikinho agora, vou ganhar o dinheiro dele todinho, vou ganhar. Jogando apostado na ilha. Não sei o que eu faço pra arrumar esse dinheiro desse agiota. Ele passa o dia todinho me ligando. Eita, rapaz, graças a Deus, olha. Tá é bonito o cacho de banana, rapaz. Ô, Maikinho! Sabe o que tu quer, Romeu, por aqui? Olha, bora jogar sinuca apostado? Ah, pra mim ganhar de novo. O que ganhar de novo? Hoje eu vou ganhar seu dinheiro todinho. Vamos apostar a partida de quanto? De 10. Se você quer narrar até as vidas, apostado. Ah, pois tu tá com a conta sério em nós, bora-se embora. Oxe, eu tô com R$100 que eu vou ganhar teu dinheiro todinho. Você vai perder o dinheiro todinho, você vai. Rapaz, eu quero ver se pega um sinuca mesmo. Mas você vai ver hoje? Ô, nego, me dá 5 fichas aí pra dar uma disputada. Nesse bicho aqui no sinuca. Ô, me dê também os tacos. É o corno da gota séria. Ó, isso aqui é o campeão. Esse aqui é o campeão, esse aqui. Valeu, nego. Valeu. Bora, Maikinho. Eu vou dar mostrar aqui um cabo bom da freia, viu? Pega logo as bolas aí, vai. Conversa, rapaz. Eita. Vai tomar isso. Não é assim não, rapaz, deixa de ser desmantelado. Ah, é como? É as 4 de um lado e 4 do outro. Ah, assim. Nem jogar não sabe. Pronto. Sério? Não é desse jeito não, rapaz. E é assim, como? Isso é um monte de desmantelado. Deixa eu começar? Eu vou sair, vice? Deixa eu começar. Gente, Maikinho, Romeu. Eita, já sei onde é que eu vou arrumar o dinheiro de eu pagar minha dívida. Eu vou mostrar a tu quem é um jogador de qualidade. Isso fica vendo. Vai. Olha. Não derrubei porque eu não vou cair, mas quase. Bom dia, Maikinho. Oxe, bom dia, Maria. Jogando sinuquinha, né? Tô jogando sinuquinha aqui, mas Romeu, sabe? Porque ele disse que era bom, eu quero ver, sabe? Olha, por que você me joga apostado? Oxe, nós nem falamos em minha aposta, vamos logo falar em aposta, rapaz. É, sim, como é que vai fazer? E R$50 logo, né? Que é pra torar tudo. Aí quer dizer que tu tá liso. Tá, pô, e tu vai querer de quanto? Logo de 100. Rapaz, bora, né? Bora, aqui, o tal dinheiro aqui. Tu cai doido, eu vou logo de 100, que ou o caba ganha ou o caba perde, né? Rapaz, casar aqui o dinheiro aqui na minha mão. É pra casar na tua mão, né? É, pô, porque se ela, aí tu paga e eu pago também. Aí pô, se eu ganhar, os 200 é meu. Então tá certo. Vice? Agora é pra roubar não, viu? Eu vou roubar não, pode botar aí, eu sou um cabo de qualidade, agora é sua vez, pode jogar. Deixa eu ver a minha vez agora. Ó, aí fica daqui só olhando o jogo, Maria. Olha, quero mesmo ver se o cabo é bom. Isso é um jogador da molesta, um piso. Pronto. Olha lá. Oxe, para, minha filha, pelo amor de Deus. Oxe. Ah, meu Deus do céu. Eita. Peraí. Vai, agora é minha vez. Vai. Oxe. Tá na cama da minha. Essa daqui dá, viu? Eita. Ai, doido. Foi mesmo na boca, viu? Vai. Olha ali, ó. Vai. Eita! Bom, tá, agora é tu, né? É minha vez. Eu odeio jogar com trapaça. Não gosto disso não. Basta não, tem que ser um negócio de qualidade, né? Pronto, desse jeito. Ô, Romeu. Oi, Maria. Cadê a Aline? Acho que não sobe não, foi. Não. A Aline viajou. Foi. Olha. Derrubei um aqui e outro ali logo, ligeiro. Eita, gota, Maikinho. Aí aqui é... Não, não, velho. Um toquinho só assim. Vai, agora é tu. A minha vez, peraí. Ele deu mais uma. Ô, Maikinho. Oi, Maria. Olha, eu vou aqui no banheiro, viu? Tá, pois vai. Oi. Eu volto já. Vai. Agora é eu, né, Romeu? É, vai. Vai errar, você vai errar. A minha vez. Tá, vou matar aquela. Oxe, ganhei foi 200. São 2 cabas besta, viu? Como é que eles podem confiar em mim? Eu vou pagar minha dívida. Pronto, Romeu. Agora é minha vez, né? Ô, tu vai errar. Oi. Vai errar. Você não vai me macumbar não, que eu vou acertar. Você vai errar. 200 meu, né? Fica por aí, visto que eu vou lá em Maria buscar meus R$200, otário. Opa! Oi! Tanto que eu liguei pra você. Mas não se preocupe não, eu trouxe seu dinheiro. Trouxe, ainda é bom, né? Olha, obrigado. Precisando, estamos às ordens, viu? Tá certo. Graças a Deus já tá, dava isso por perdido. Eita, meu Deus do céu, ganhei 100 reais de Romeu fácil demais. Ô Maria, me dá uns 200 aí, viu? Oxe, eu acho que vou fazer uma feira com esses 200. Maria! Ô Maria! Maria, tá morto. Maria! Rapaz, tem ninguém dentro do banheiro não. Mas rapaz, eu não acredito não que Maria foi embora com meus 100 contos não. Chega, tá dando tontura, meu Deus. Puta, ai doido.